Fala rapaziada, tudo certo com vocês? Como é que vocês estão? Gente, a gente vai ter que fazer um vídeo aqui que eu não queria fazer, tá ligado? Se esse vídeo tá sendo feito, é porque as coisas não estão dando certo, principalmente no sistema ofensivo do Atlético. É um sinal que, que o Atlético até cria, mas não finaliza bem. E, e como vocês já viram, né? Acho que tá na hora da Fanáticos, não sei quem fez aquela, aquela faixa lá do chute... É recuperar essa faixa, velho, porque porque nesse momento o Atlético tá precisando dessa faixa e não é pouco não, velho, o Atlético tá precisando, tá precisando bastante, então a gente vai ver as principais oportunidades perdidas pelo Atlético recentemente nos últimos jogos e como os resultados poderiam ter sido diferentes, animador de uma maneira ao saber que o Atlético ele cria as oportunidades, ele chega até o gol adversário, mas também é preocupante saber que o Atlético ele não consegue botar a bola no gol. Mandar um salve para os meus patrocinadores que estão aqui do lado: KTO, Evolução Pisos e, e o nosso guru jurídico, né, o Arno Bike. Lembrando que a gente tem código na KTO que dá 20% é, de, de bônus no primeiro depósito. Botou 20%, botou 100%. 20, botou 20%, ganhou caralho 4%, 4%, 4 dá para fazer uma. Uma múltipla bem bolada lá, aposta em 15 times e ganha um dinheiro legal, beleza? Então vamos ver como essas oportunidades contribuíram para o resultado do Furacão. Vamos ver como poderia ter sido diferente. A passagem do Fábio Carilho aqui. Vamos ver como o Atlético precisa melhorar e precisa melhorar muito isso para reagir na temporada, para começar a ser mais competitivo, para começar a é, desempenhar um papel melhor nas competições que disputa. O Atlético não é para ser o último lugar do grupo e muito menos time de zona de abaixamento. Lembrando aqui a plaquinha do chute, né? Foi no jogo contra o Flamengo em 2017. Se eu não me engano, essa belíssima placa. Acho que até é exemplo para as outras torcidas. Foi foi bem legal essa plaquinha aí. Aqui a gente começa no jogo contra o Galo, mano. Algumas situações já tinham aparecido. E, pô, o Pablo dá, dá sua casquinha pro Marlos, pro Marlos. Que a gente sabe que é um cara que finaliza bem. Pro Marlos, que a gente sabe que é um cara que não tem tantas deficiências técnicas, o Marlos acaba chutando no chão. E, e a bola vai tranquilamente na mão do Everson. Mas, cara, olha essa chance. O Atlético povoando bem a área. O, o cruzamento do Vitor Roque foi bom. O pivô faz ali bem o papel dele. Tá ligado? Se rola esse empate, eu acho que o clima gera outro, tá ligado? Se rola esse empate, o clima gera outro. Mas mostra: o Atlético competiu de maneira suficiente para empatar com o Atlético Mineiro. Óbvio que o Atlético teve outras chances, só porque o próprio Atlético teve outras chances. Mas essa aí eu considero a famosa. Chance clara, sabe? O Marlux acabou dando um mole e mostra que o Atlético deu certo o repertório, cara. Ataca pelo lado, ataca por dentro, sabe? E pode atacar pelo alto também. O Pablo pode fazer bem esse papel de pivô. A gente só não pode perder esse tipo de oportunidade. Aqui a gente vê mais um lance. Eu vou ter que tirar os patrocinadores aqui para vocês entenderem. Marcelo Cirino, ele, ele vai para cima da zaga, disputando com dois aqui. Cara, se o Cirino desse um toquinho para dentro, velho. Um toquinho para dentro, ele pegaria o Canóbio chegando. Forte na transição, com tudo, assim. Mostra mais um detalhe que o Atlético vem pe pecando muito é, nessa, nessa temporada, que é o último toque. Óbvio que eu acredito que isso também seja falta de entrosamento, falta de entendimento dos jogadores ali. Mas, pô, se, se o Cirino desse um toquinho, velho. Se o Cirino desse um toquinho, as coisas seriam. As coisas seriam completamente diferentes, tá ligado? A também chegando aqui, mas. O Canova, esse cara é muito forte na transição, né? Então acho que. Foi até o negócio que o Fusca falou, mano. O Atlético não tem grupo, parece que é meio cada um por si, sabe? O Atlético ele precisa é, ter essa questão do coletivo mais apurada, vai ser parte do trabalho do Filipão aguçar, mobilizar mais essa parte do coletivo. Aqui a gente já vai pro jogo contra o Flamengo. Uma bolaça do Terence, mano. Uma bolaça do Terence. Isso aí acho que não dá nem para ser considerado gol perdido. Acho que foi uma jogada muito bem trabalhada entre Terence e Vitinho, mas mas é um fator que porque a gente comenta no futebol, acho que pouca gente até acredita no futebol, mas é um fator importante, cara, é o um fator sorte. Em, em uma fase melhor, essa bola teria entrado e o Terrasse teria feito até agora o gol do Campeonato Brasileiro, sabe? Mas quando o fator sorte não ajuda, é difícil. Mas, cara, a gente já viu aqui, ó. ó em quatro prints: bola na área, a bola sobrou para o Marlos. É, contra-ataque: a bola poderia ser passada pelo Canob. Novamente, um contra-ataque, a bola poderia ter entrado nesse gol com facilidade, porque o Terrasse já está tudo certo, irmão a bola aí, você vê a bola aqui logo em cima da mão do Hugo, né? A bola para entrar ali é um detalhe, mano. O jogo é feito de detalhes, sabe? Eu acho que, que faz parte da maturidade desse Atlético conseguir controlar melhor esses detalhes, sabe? que eu acho que ainda não vem fazendo. Que novamente contra o Flamengo, questão do Terange, sabe? Novamente a gente vai falar do último toque, o Terange pronto para finalizar aqui, o Vitinho passando livre, mano. Vitinho aqui passando livre. Certamente acho que que o Vitinho ele teria uma condição de finalizar muito melhor. Então, acho que a visão periférica dos nossos jogadores ela precisa ficar mais apurada para ser estar achando o melhor companheiro. Mas já estava 1 a 0 para o Atlético ali. Se sair o segundo gol, o Atlético tem um conforto muito maior na partida, sabe? Evitando que o Atlético corra tanto, evite, evitando que o Atlético se desgaste tanto. O gol, o conforto no resultado, ele interfere muito em todas as condições do jogo. Seja condições técnicas, seja condições físicas, Talvez poderia ter sido um pouquinho mais coletivo nesse lance. Novamente contra o Flamengo, uma casquinha do Canóbio no primeiro lance aqui, a bola passa raspando, acho que é o Vitinho que vai completar no segundo pau, enfim, e eu acho que como o Atlético vai criando contra o time forte. Cria contra Galo, cria contra o Flamengo, situações assim que naturalmente poderiam ter saído gols, o Atlético com um placar mais elástico contra dois dos três melhores times do futebol brasileiro, e agora de uma maneira diferente. Dessa vez aqui a gente vê algo mais posicional, o Atlético recupera a bola, roda a bola. Até chegar numa questão de, de finalização, em que a gente vê a bola parada e dá-lhe repertório. Dá-lhe repertório rodando, tá ligado? Maneiras diferentes de chegar ao gol adversário. Quando a gente fala de repertório, é basicamente isso, tá ligado? Maneiras diferentes de chegar ao gol adversário. Então se o, se o, se o Atlético tivesse totalmente entrosado aqui, essa bola desviada pelo Canóbio, ela naturalmente teria chegado no, no segundo palco, alguém já. Chegando, enfiando, cabeça nela, não. Não com tanta tanta dificuldade desses detalhes, mano. Fica muito claro nesse vídeo como os detalhes eles ainda não estão ajustados, sabe? Aqui a gente vê contra o Libertar, né? Um jogo que o Atlético perde. Cara, olha essa bola do Vitinho, velho. Olha essa bola do Vitinho, olha onde ela passa, mano. O Vitinho, que é um grande finalizador, um cara com poder de decisão ótimo. Olha como essa bola do Vitinho passa perto. Puta que pariu, cara. Não tem como não falar o um palavrão, mano. Vitinho dá uma chapada tranquila, o jogo 1 a 0, 0 a 0 ainda poderia ser 1x0 pro Cap, naturalmente. É, nossa posição na Libertadores seria diferente, porque a gente tiraria dois pontos do Libertar e teria mais um, sabe? Então é, o clima seria outro, a cobrança em cima do trabalho do Carilho seria outro. Olha como as finalizações elas compromet comprometeram os resultados recentes do Atlético, cara. É bizarro Se assim, Essa bola do Vitinho não ter entrado é. Não sei nem como descrever, mano. É que a gente vê o pênalti do Pablo mostrando que a gente poderia ter virado o jogo, mano. Mostrando que a gente poderia ter virado o jogo. assim. Existem algumas oportunidades que a gente tem, de a bola passar raspando, pá. pá, pá. Tem outras que não pode perder, tá ligado? Mas chance do Vitinho é uma chance ali da entrada da área. Ele pode botar toda a direção, força na bola e tal, mas não há é uma certeza dele fazer o gol, né? Mas essa aqui do Pablo, ele não podia perder de jeito nenhum, mano. Não podia perder de jeito nenhum, sabe? Então. Acho que isso, inclusive, atrapalha muito a sequência do Pablo, mano. Acho que isso atrapalha pra caralho a sequência do Pablo. A torcida pega uma implicância muito grande com o Pablo depois desse lance, com razão, tá? Com razão. Aqui a gente vai pro jogo contra o América, cabeçada do Pedro Henrique, jogo 0 a 0 tá ligado? A bola tranquilamente poderia ter entrado, mano. A bola ainda quica na frente do Jailson, sabe? Mostrando que os jogadores do Atlético, no, no fundo, no fundo, estão fazendo tudo certinho, mano. Estão fazendo tudo certinho. O, o Jailson acaba pegando essa bola. Calma aí. Aqui é aquele lance do Matheus Felipe, nem dá pra ver a bola direito, mas olha onde o Matheus Felipe tá, velho. Tá na pequena área e acaba perdendo o gol, sabe? um gol que era só meter um chumbadão 0 a 0 de novo. Aqui é a bola subsequente aqui, que é tirada em cima da linha. Então, assim, o Atlético não é que ele teve uma chance pra abrir o placar cá contra o América. Ele teve algumas, tá ligado? Imagina-se ganhando a América. Imagina-se ganhando o Libertar. Você bota essas bolinhas dentro do gol, tá ligado? Me repito. Óbvio que a gente vai perder gol na nossa melhor fase e na nossa pior fase. Mas, cara, são muitos gols que comprometem resultados, mano. São muitos gols que comprometem resultados. Aqui a gente já vai com, com o jogo contra o o, o The Strongs. Pô, a gente toma uma sapatada histórica, mas, cara, começa o jogo metendo a bola na travessão aqui com o Halter, sabe? Cara, se, se a gente abre o placar logo nesse início com o Halter, baixa as linhas contra-ataque, filho. O jogo fica a nossa feição, sabe? Aqui mais uma oportunidade de mole que a gente desperdiça, cara. Mole, mole, mole que a gente desperdiça. Olha como o Vitinho também, outra chapada, poderia ter feito gol, cara. A bola já é tirada do goleiro, passa do goleiro. Poderia naturalmente ter batido na trave entrada aqui, mano. Caralho, é, muito... é por muito pouco, cara. Esse vídeo ele é revoltante porque é muito pouco, assim. E, e mais uma vez o Vitinho chutando e agora o goleiro pegando. Então o que, é que eu quero trazer com esse vídeo, mano? Mostrando como o Atlético cria, mostrando como o Atlético chega no campo ofensivo, mostrando como o trabalho do Filipão ele vai ser muito mais voltado para a confiança dos jogadores do que propriamente dito para algum acerto assim. O time, o time chega lá, mano. Se esses caras tivessem um pouquinho mais de confiança, se esses caras tivessem num, num momento um pouquinho melhor, mano, eu tenho certeza assim, que, que, que algumas dessas bolas teriam entrado, que alguns desses resultados teriam sido diferentes. O, o Atlético, ele está sofrendo na temporada, mas ele poderia estar sofrendo menos. É isso que eu quero trazer nesse vídeo. Acho que o bom um Luiz Felipe Scolari vai ter vai ter esse trabalhinho de, de ajustar mais as situações. Valeu, rapaziada. Tamo junto, é Espero que tenham gostado do conteúdo. Deixa like, se inscreve no canal muito importante. Abraço.